Sou Ray. Vou dar uma saída. Fique no comando até eu voltar. Tá, deixa comigo. Você volta ainda hoje? Estarei de volta amanhã. Sua mãe vai voltar tarde de novo? Alba! É perigoso ficar sozinha. Eu vou te levar para casa. Tá bom. Tchau, Sore! Todos fora. Sore! A cidade! Ela está... De onde veio esse fogo? Eu não faço ideia. De repente, tudo pegou fogo. Nós precisamos fugir daqui. Se ficarmos aqui, também vamos morrer. Esperem! Nós trabalhamos duro para reconstruir essa cidade. Não podemos fugir agora. Meu irmão jamais aceitaria isso. Escutem, nós vamos proteger essas pessoas. Vão e chamem os outros. Vamos precisar de ajuda por aqui. Conto com vocês. Irmão, deixe isso comigo. Onde quer que esteja, tome cuidado. Mas o que foi que aconteceu? Temos que resolver isso o mais rápido possível, senão o show da Atena será cancelado. Hã? Ei, Atena! Ei, Atena! Olha, Mai, tem uma criança lá dentro. Onde? Ei, você tá bem? Sore! Ei, moça, poderia cuidar dela? Tudo bem. E o que você vai fazer? Eu preciso resolver umas coisas. Sore! Você tá bem? Ei! Por que você fez isso? Aí, seu otário. É melhor assim. Ei, idiota! Eu não faço ideia do que tá acontecendo. Mas eu não vou deixar isso barato, entendeu? Seu verme! Fazer isso com uma criança. Ei, não venha. Vocês estão bem? Vai, vai!
Ainda tá procurando ele? Ele ainda pode estar vivo. Eu tenho certeza que ele tá bem. É mesmo, Athena. O que você veio fazer aqui? Ah! Nossa, eu esqueci que preciso ensaiar pro concerto. Eu tenho que voltar. Bem, eu também vou... indo nessa. Ah, fala sério, que tipo de garotas são essas? Ei, Ruivão, cadê você? Ah, mas que saco. Um ruivo vestido de preto? Encontrei com ele por ali, agora há pouco. Irmão? Você... encontrou? Encontrei. É um cara com um topetão, não é? Bom, em todo caso, eu já providenciei para evacuar toda a área leste. Só sobraram estes dois. Você não teve problemas por aqui, teve? Relaxa. Eu... cuidei de tudo. Ah, mas que bom que tudo acabou bem, não é? Alguma coisa errada? Eu só perdi o sono. Vou dar uma saída. Depois eu volto. Hora de aceitar. O que foi que aconteceu aqui? Eu estava à sua espera, Lee. Este é o lugar mais adequado para me matar. Eu sabia que você viria até aqui. Mesmo que fosse difícil driblar a segurança. Qual sindicato está te pagando, hein? Sua assassina! Parabéns por perceber minha presença. Bem, vamos acabar logo com isso. Fúria do céu! Fazendo aqui? Solte essa mulher agora! Rock? Howard? Essa mulher é uma assassina. Ela ia tentar me matar. E depois a você, que carrega nas veias o sangue de Gizzy Howard. Eu não sou filho daquele maldito! Não me importa o quanto você negue. Não faz diferença, porque pra essa mulher, você sempre será filho dele. Por isso não me resta outra solução. Não! Vamos mostrar a ela quem é, que manda nessa cidade. Cala a boca! Nada mal, certo? Vamos brincar um pouquinho. Ah, não vai mesmo! Deserve.
Rock, largue a mão dela. Não importa o quanto você lute, não vai mudar nada. Você e eu vamos cumprir a vontade dele. Não me sacaneia! Eu não tenho nada a ver com isso! Estou decepcionado com você. Não posso permitir nenhuma vergonha no legado dele. Vocês dois podem ir para o inferno! Fúria do céu! O quê? Se você me matasse, será que finalmente eu ficaria livre dos laços com aquele homem? Bem, se lhe matar é a busca de que você tem procurado, esse seria realmente o seu desejo? Você ainda tem a chance de mudar o seu destino. Por que você veio até aqui? Nesse lugar ficava o quadro da minha mãe. Por onde você andou a noite toda? Eu tava de boa. Bom, eu acho que eu vou dar uma dormida. Me acorda quando o café estiver pronto. Tava fumando? Por que não falou nada, Terry? Isso aqui tá um saco, sabia? Relaxa. Essa é a oportunidade que nós vamos ter. O gato sai e os ratos fazem a festa. Mas que merda foi essa? Você já vai entender. Na escuridão. Essas são as imagens confirmadas. Tô vendo porra nenhuma. Foram capturadas 8 minutos atrás, no cruzamento da rua South Town, com a terceira avenida atualmente no alvo. Temos intrusos na área. Vou fechar todas as portas. Oh, o que foi que você fez? Agora vamos agitar as coisas. Já estamos com o alvo localizado. Um apagão? O alvo B cortou os cabos de transmissão. Parece que ele destruiu a parede interna e se infiltrou na fábrica. Você não tinha feito um blackout? Tudo que eu fiz foi evitar a energia de emergência. Vamos lá! Então, descobriu alguma coisa? Parece que o plano é capturar o clone de Kusanagi, que fugiu para Soul Town. Ainda tem alguns deles por aí? Se eles perderem o clone, vai ser um problema. O objetivo é pegar todos os clones. Além disso... E aquele tal de Dr. Makishima que eles levaram? Ah, não foi pra isso que viemos aqui?
Aí, cretinos. Dá o papo aí, pra onde foi que vocês levaram o Dr. Makishima? Hã? Não. É melhor começar a desenrolar, senão eu vou ter que quebrar a cara de vocês, seus otários! Hã? Hã? Preciso de 24 segundos! Por quê? O que vai fazer? Você queria adrenalina, não é? E aí? Beleza, vamos lá. Mas que merda foi essa? Viper! Então, garotão, curtiu a festa? Você tá de sacanagem com a minha cara, né? Tudo terminado. Isso é terrível. Está tudo pronto para começar a filmar. O que houve? É uma área restrita. Vamos voltar para a estação. O quê? Oh! Droga. Mas o que que foi isso? Ei, você está vivo? Esse fogo... é che. Você está bem? Ei, você! Me ajude aqui! Onde você está? Apareça agora! Eu acho que está na hora da festa começar a esquentar. Kusanagi-kyo. Ei, essa chama, foi você quem pôs fogo na cidade? Eu acho que não tem desculpa para isso. Farei com que se arrependa desse pecado. Tudo bem, eu aceito o seu desafio agora. Isso sim que eu chamo de diversão. Nossa, que brutalidade. Você não tem mais utilidade pra mim. Ai, ai, fala sério. Justo na melhor parte do filme. Você vai pagar muito caro por estragar a minha festa. Thank you.
Aí, o que que houve com o incêndio? Eu não sei, capitão. É ele? É ele, com certeza. Beleza. Eu e o Clark vamos até lá pra render o clone. Vocês vão cuidar de isolar a área pra que o clone não consiga fugir. Aquele homem não é um clone. Caralho! De onde foi que você saiu? Ora, seu! E a Gabi? O Ash fugiu. Então não foi você quem fez isso. Aquele fogo foi roubado de mim. Em parte, eu sinto que isso também é minha culpa. Entendi. Aceite minhas desculpas. E assim, finalmente, a nossa missão foi completada, não é? Que bosta! É melhor você sobreviver até o dia que eu irei matá-lo. Eu ainda não acredito que deixei vocês sozinhos. Não, eu tratava de outro assunto. Ainda bem que você mandou muitos homens. Graças a essa sua atitude, não houve uma única vítima. Nishigawa estará bem enquanto Soe estiver lá. Sim, obrigado. Eu conto com você. Mas diz aí, como é que eu vou saber se você é o verdadeiro? Eu te garanto que só o verdadeiro tem isso aqui. O meu fogo. Ash Crimson está atrás dos três tesouros sagrados. Para conseguir o poder de Kusanagi Kyo, depois de obter os poderes de Kagura Shizuru e Yagami Iori, o fogo verde foi solto pela cidade de Salt Town. Iori persegue Ash. Alba tenta proteger Salt Town. Kyo é levado a lutar à força. O fogo do demônio é reprimido. A longa noite termina e, finalmente, uma gentil luz começa a brilhar.
Eu sou